Estádio Arapucão em Jataí. Inauguração do estádio que tem capacidade para 40 mil torcedores em Jataí, no interior de Goiás. A cidade tem 80 mil moradores. Temos imagens aéreas do estádio Tancredo Neves, o Arapucão. A partir de agora acompanhamos mais uma vez as emoções do Campeonato Brasileiro. Goiás e Flamengo. Vamos às escalações de Goiás e Flamengo aqui no Sport TV. E o time do Goiás está confirmado, começa com Kleber no gol, número 1, Índio 2, Márcio número 3, Silvio 4 e Augusto número meia dúzia, Heidner 8, Romeu 5, Lúcio 10 e Evandro tem a número 11, Maurílio 7, Jaques 9. O técnico é Valdir Espinosa. O Flamengo também definido, Zé Carlos é o goleiro, Rivera 2, Juan 4, Márcio Costa 3 e Gilberto meia dúzia, Pingo 5, Fábio Baiano 9, Iranildo 11, Marques 8, Bebeto 7, Sávio número 10. O técnico é Joel Santana. Apita Goiás e Flamengo, Wilson de Souza Mendonça, o auxiliar número 1 é Teodoro Castro Nino e o auxiliar número 2, Filomeno Santos. Jogadores estão no centro do gramado. Márcio é o capitão do Goiás, Bebeto o capitão do Flamengo, que como sempre em todos os estádios, em todos os estados do Brasil, leva sempre um grande número de torcedores. Está o goleiro Zé Carlos novamente em grande forma. Goiás e Flamengo para você aqui no Sport TV, o canal campeão. São as emoções do Campeonato Brasileiro. Wilson de Souza Mendonça ainda não autoriza o início do jogo. Os dois times já estão há um bom tempo no gramado. A saída no primeiro tempo pertence ao Goiás. Goiás que ocupa a 19ª posição no campeonato. Bola rolando. São os instantes iniciais do primeiro tempo. O Flamengo é o nono colocado. Márcio Costa toca de cabeça. A sobra é do Goiás. O chute para o gol. Primeiro bom momento do Goiás com 15 segundos no primeiro tempo. Goiás 0, Flamengo também 0. Reveja. Maurílio batendo para o gol, dando um susto no Zé Carlos. Jacques vai chegando agora na grande área. O cruzamento. O corte foi do Gilberto. Insiste o Goiás. Augusto de fora. Bateu para o gol. Zé Carlos. 5 minutos no primeiro tempo, só deu Goiás, Raul Plasman. É, tudo isso em função da melhor presença do time do Goiás, evidentemente, mas sobretudo porque o Flamengo não faz uma marcação, uma pegada forte no meio campo, pelas razões que nós já citamos aqui, não tem o meio campo de combate. E o chute, eu não sei como é que eu vou... Olha aí. Vem o cruzamento na direção do Bebeto, a bola chega no Bebeto de primeira, pra fora! Perde Bebeto, também pegou mal na bola. A sobra ficou na perna esquerda do Bebeto. O Sávio tentou a cabeçada, Bebeto pegou também de canela. Sobre o gol de Kleber. Lançamento longo na esquerda. Sávio do jeito que ele gosta, com a bola dominada, bateu pro gol, para fora. Essa é a jogada do Sávio, esse chute na diagonal. Pegou mal na bola. No contra-ataque o Flamengo é muito perigoso, Raul Plasman. É, sobretudo porque o Índio avança e avança muito bem. Aliás, o Goiás tem um lado direito muito bom com o Maurílio. Dá um trabalho tremendo ao Gilberto, lateral do Flamengo. Evidente. Vem o Flamengo. Iranildo na entrada da área. Bateu pro gol Iranildo. Kleber defende, ainda a respeito do Rivera. O Francisco Maturana, o colombiano Maturana, que é o treinador do Rivera na seleção do Equador, diz que ele é o melhor da América do Sul. Bebeto espera o cruzamento, Bebeto que já tem 3 gols no campeonato. Bola fechada, Kleber sai do gol, tira de soco. Insiste o Flamengo. Bebeto com a sobra, na entrada da área. Faz o lançamento para o Juan. A bola sobra, olha o gol. Gol! É do Flamengo Marques! O Flamengo faz o primeiro. Marques tirando do goleiro Kleber. Uma jogada que começou com o Bebeto, passou pelo Juan. Marques, terceiro gol dele no campeonato. O Juan tentou o chute, Marques com a sobra cara a cara. 1 para o Flamengo, 0 para o Goiás. Raul Plasman. O detalhe do gol foi a presença maciça. Você chamava atenção sobre a melhora do Flamengo em termos de organização, em consequência de ataque. Agora o detalhe foi o passe do Silvio, né? Número 4, uma canelada, um passe para o Marques, não tem nada com isso, coloca para dentro, 1 a 0. Do Fabiano, do Ronaldão, do Mancuso,
e também do Nélio, sem falar no Júnior Baiano, que ainda não estreou, está cumprindo a suspensão pela agressão na Alemanha. Bola rolando! São os instantes iniciais do segundo tempo. E é exatamente o que o Joel está falando agora. Índio cobrando a falta, bola na área! Jax perde a cabeçada! Cabeceou da pequena área para fora, Jax! Olha, oportunidades o Goiás teve de fazer o seu gol. Agora, é muita incompetência, né? Sempre pelo alto, o Zé Carlos colaborou em algumas saídas ruins. Aí o endereço da página do Sport TV na internet, www.globosat.com.br, em letras minúsculas. Você pode ter detalhes da nossa programação. Vamos ver esse ataque do Flamengo. Bebeto botou na frente, Bebeto adiantou, bateu. Gol! É do Flamengo! Bebeto! Na característica dele, a velocidade, a conclusão precisa, Bebeto! Quarto gol de Bebeto no campeonato. O Flamengo faz 2-0. Bebeto chutando forte cruzado. 0 para o Goiás. 2 para o Flamengo. Bebeto. Raul Plasman. É quem não faz, toma, é a máxima do futebol. Ficou bem claro nesse lance do Goiás, que não soube marcar. No contra-ataque, como já era esperado, o Flamengo chega ao seu segundo gol. Já passamos dos 20. O Flamengo quer o terceiro. Bebeto perdeu. Em 7 dias, o Goiás vai conhecendo aí sua terceira derrota consecutiva. Perdeu para o Fluminense no Rio, perdeu para o Vitória e vai perdendo para o Flamengo. Jax de cabeça! Gol! É do Goiás! Jax! O Goiás faz o primeiro! Bela cabeçada do Jax! No canto de Zé Carlos! 2 para o Flamengo, 1 para o Goiás, Jax, e o jogo agora vai pegar fogo, Raul Plasman. É, de tanto insistir, acabou acertando uma, né? A jogada era manjada, esta foi a 7ª cabeçada do Goiás e acabou aproveitando uma bela cabeçada, sem a menor possibilidade de defesa para o Zé Carlos. O jogo vai pegar fogo, hein? Não tem nada garantido ainda. Índio. Tem o Jax pedindo o cruzamento. Bateu cruzado. Jax fechou. Tiro de meta para Zé Carlos. E no estádio Caio Martins em Niterói, Túlio de pênalti faz o terceiro gol do Botafogo. Botafogo 3-0. E Túlio passa a ser também artilheiro do campeonato ao lado de Paulo Nunes e Ailton. Maurílio. Vem cruzamento para a área. Não, Maurílio cortou para o meio. Na tabela, Maurílio ficou cara a cara com Zé Carlos. Zé Carlos! Perde a chance, Maurílio! Mais uma linda defesa do Zé Carlos, quando o Evandro esperava o rebote. O Zé Carlos foi veloz segurando a bola. Sport TV, o canal campeão. Jax ajeita, muita catimba. 2-1 para o Flamengo. Jax na cobrança, no capricho, para fora. Tiro de meta para Zé Carlos. Chutes a gol, Goiás deu 14, o Flamengo deu 9. O Flamengo vai vencendo por 2-1. Falta perigosa a favor do Flamengo. Já ganhou 30 segundos nessa cobrança. Bola toca na barreira. Olha a sobra! Na trave, olha o gol! Gol! É do Flamengo! Fábio Baiano! Batendo forte de primeira. O Flamengo faz o terceiro. 43 no segundo tempo. Segundo de Fábio Baiano no campeonato. 3 para o Flamengo. 1 para o Goiás. O chute do Bebeto bateu na trave. Fábio Baiano fez. Raul Plasman. É, o gol foi um prêmio ao jogador que mais participou. Na hora da furada, da roubada, né? Na hora de defender, que ninguém gosta, o jogador que marcou a presença, foi o único jogador que combateu nesse meio campo pobre do time do Flamengo e apareceu na frente agora marcando. Foi um prêmio a sua atuação hoje.
vem numa série fantástica de vitórias o Guarani de Carbone e também de Ailton. Quando acaba o jogo, fim de jogo em Jataí, uma vitória muito importante do Flamengo. Um para o Goiás, Jax marcou o gol do Goiás, o Flamengo fez 3. Marques no primeiro tempo, Bebeto e Fábio Baiano marcando o terceiro gol do Flamengo no finalzinho do jogo. 1 para o Goiás, 3 para o Flamengo. E continue ligado no Sport TV, o canal campeão.